Colina Morro Alto, ninguém entra sem autorização. Engano seu. Armas no chão! Armas no chão agora! Você não fica mais aqui nem mais um minuto. Senzala? Invadiram a minha senzala? Quem que houve com o Barão Ventura? Saiu soltando fogo pelas ventas? Posso perder uma coisa dessas? Sim. Vou saber o que houve. Homem é assim. Só pensa em briga. Tanta coisa melhor pra fazer na vida. Não acha? Não sei. Não sabe? Não acredito. Sente muita dor. Se você quiser, posso mais devagar. Cada vez mais rápido. Com você, eu não sinto medo nem dor. Nós vamos pela estrada o mais longe possível. Depois pago e dispenso os homens. Chegamos pela mata, fazendo do Ramírez que é mais segura. Eugênio não nos alcança mais. Eu não vejo mais nada, só que estamos juntos. Prometo que nunca mais vamos nos separar. Nunca mais. Nunca mais. Odeio certos pensamentos que tenho são incontroláveis. Luzia, por mais que eu tente ser superior, eu não consigo fazer com que o meu lado espiritual se sobreponha ao carnal. Espiritual? É que sofro umas tentações, entende? Como se Deus estivesse me colocando à prova. Agora sim. De tentações, eu entendo muito bem. Vou dizer uma coisa pra senhora. Não tem nada melhor. Euzinha sempre fui colocada à prova bem desde novinha. Não passei em nenhuma. Foi muito bom. Como é que pode falar assim, Luzia? Vou falar como? Essas tentações são as melhores coisas da vida. A gente tem que saber aproveitar todas. Sabe de uma coisa, senhorita Clara? Fala, Luzia. Se Deus deu o desejo, a gente tem de aproveitar. Senão, ele fazia todo mundo santo.